First John chapter 2. 1 João capítulo 2. 15. Do not love the world. Não ameis o mundo. Or anything in the world. Nem o que no mundo há. If anyone loves the world, se alguém ama o mundo, the love of the Father is not in them. O amor do Pai não está nele. For everything in the world, porque tudo que há no mundo, the lust of the flesh, a cobiça da carne, the lust of the eyes, a cobiça dos olhos, and the pride of life, e a soberba da vida, comes not from the Father, não procede do Pai, but from the world, mas do mundo. The world and its desires. O mundo com seus desejos passa. But whoever does the will of God, mas aquele que faz a vontade de Deus, lives forever. Viverá para sempre. And he has come to establish that scripture. Ele veio para estabelecer essa escritura. That the world with his everything, que o mundo e tudo que nele há, will be demolished. Será demolido. Whoever trusts in the Lord, mas todo aquele que confia no Senhor, and receive Jesus, e recebe Jesus, as Lord and Savior, como Senhor e Salvador, will enter eternity. Entrará na eternidade. Estará seguro. Arrependa-se. O Messias está vindo.